E hoje, gente, eu estou fazendo 16 anos. Ficando mais velho hoje. Nossa, aqui é muito ruim pra gravar LED, gente. Meu Deus. LT12R vai ser mais fácil porque dá pra lavar com a tampa aberta, né? A LED 14 não. Bom, tá bom já. Eu vou desligar ela, só vou deixar ela mais um pouco aí. E esse daí, gente, é só um vidinho pra mostrar mesmo.